Está fundamentalmente ligada com o número de alunos que nós temos aqui. Nós somos o maior centro de formação de pilotos da Península Ibérica. Também temos uma atividade de aviação executiva importante. Já temos neste momento mais aviões executivos aqui do que existem no aeroporto da Portela. Temos também uma atividade de helicópteros, também com algum significado, cerca de 8% dos nossos movimentos. Digamos que são as três áreas principais que dão algum impacto ao aeródromo municipal de Cascais. Os nossos aviões, como imaginam, como são de escolas, são, pelo menos, de uma maneira geral, pequenos, até 3 toneladas, e temos realmente muito poucos passageiros, portanto, temos cerca de 10 mil anos. Carga também não existe, como vos dizia, a concentração da nossa atividade está principalmente na área da formação de pilotos e da aviação executiva. A Gesture Flying Academy Portugal tem uma importância, creio eu, muito, muito boa para o aeródromo. Não só porque forma anualmente à volta de 100 pilotos, como consegue ter uma totalidade de movimentos de aproximadamente 25 mil horas por ano. E isso, parecendo que não, é um custo que nós pagamos ao aeródromo. A Gesture, como qualquer escola aeronáutica, tenta sempre ministrar aos seus alunos o máximo de qualidade possível. E nesse sentido fez há cerca de 3 anos um investimento numa nova frota com aviões da última geração. Nós temos 26 aeronaves distribuídas por aeronaves básicas, avançadas e multimotores, e também temos 4 simuladores e também com a inclusão de pilotos de mais qualidade. Portanto, o que nós queremos formar, queremos que aconteça é que os nossos alunos saiam para o mercado de trabalho já bem formados e que as companhias possam absorver rapidamente. Quais as etapas para preparar um avião para fazermos um voo? A primeira etapa seria submeter um plano de voo à autoridade aeronáutica através de um call sign atribuído para cada aeronave. Cada operador tem o seu call sign. O passo seguinte seria então verificar toda a documentação da aeronave, portanto, verificar se está tudo em dia, se os documentos estão todos em dia e se o avião está apto a voar. O próximo passo seria verificar o combustível e então abastecer o avião com a quantidade necessária para o voo. O último passo seria fazer a inspeção à aeronave, seguindo um checklist, certificando que todas as superfícies e todos os equipamentos e instrumentos da aeronave estão prontas para voar. E a partir daí estaremos então aptos, tanto os pilotos como a aeronave, para iniciar o voo. A torre de controlo do aeródromo de Cascais é composta por 4 posições de trabalho. 2 posições em permanência. Posição GMC. Faz a gestão das aeronaves no solo, fornecendo instruções e autorizações, de forma a evitar colisões entre aeronaves e aeronaves e veículos na área de manobra do aeródromo. Efetua coordenações com os órgãos de controlo adjacentes. Torre de controlo da base aérea de Sintra e Centro de Controlo de Tráfego Aéreo de Lisboa.
ativa e encerra os voos nos sistemas de dados de voo. Transfere o tráfego para a posição exec, quando este está pronto para deslocar. Recebe o tráfego da posição exec após aterragem, encaminhando as aeronaves para as posições de estacionamento. Apoia a posição exec. Posição exec. Fornece autorizações e instruções de forma a evitar colisões entre aeronaves no ar. Inbound down, Quebec to block between 1500 and below. Fornece autorizações de aterragem e descolagem. Faz a gestão dos circuitos de tráfego. Faz a gestão do tráfego local e sobrevoos. Efetua coordenações com os órgãos de controlo adjacentes. Torre de controlo da Base Aérea de Sintra e Centro de Controlo de Tráfego Aéreo de Lisboa. Transfere o tráfego para a posição GMC após aterragem. Posição Supervisão. Posição Apoio. Ativada sempre que necessário. Deus. Off. Altimeter, set and check. Uno 008, 330 pés, deve estar mais no 007, mas vamos deixar no 008. Cascais Ground, boa tarde, aqui o Escola 15, Placa Brava, só pedir para pôr em marcha. Serra Pelting de Abraço, Cascais, bom dia. Neste momento Lisboa não está a ficar mais tarde para o Espechão. Aceitou agora uma última aeronave que já vai ter que partilhar altitudes com outras aeronaves do Espechão. A minha chamada dentro de 20, 25 minutos. Copiada, então chamarei dentro de 20 minutos, já em Abraço. Para lá desses três, da atividade dos helicópteros, que representa atualmente cerca de 8% dos movimentos da aviação executiva e da formação de pilotos, temos ainda a formação quer de mecânicos, quer de assistentes de bordo. Temos também uma atividade de trabalho aéreo que vão desde as mangas publicitárias até apoio a filmagens. Por exemplo, o helicóptero do trânsito é um helicóptero que sai daqui todas as manhãs, que dá apoio às televisões. Temos também uma atividade ainda relacionada com tudo o que seja fogos. Portanto, há helicópteros que saem daqui, por exemplo, para combate a fogos. Ou seja, o objetivo ou a imagem que a escola quer passar prende-se um bocadinho por se desenvolver não só dentro das nossas fronteiras de Portugal, mas também em relação à internacionalização. Só para ter uma noção, a Gesteira hoje em dia já forma pilotos, alunos que vêm de Itália, vem de Angola, vem da Irlanda e que vem do Brasil. Portanto, isto já dá à Gesteira Flying Academy em Portugal uma credibilidade muito grande, principalmente no mundo.
Difficult.